Fernando, jogador aqui da equipe do SAI, campeão da Copa do Servidor, parabéns. Boa tarde a todos. Gostaria de estar comunicando aí com todo mundo. Desde o início do jogo nós estávamos pensando positivo no jogo, nós temos o grupo lá do WhatsApp e todo mundo unido ali coletivamente. E eu tinha fé, sabia que nós seríamos campeão. E hoje, com a raça de todo mundo e honra aí, nós fomos campeão aí, para honrar o nome do time do SAI. A união fez a força do campeão. É verdade isso, foi a união mesmo que fez a força nossa equipe, que treinamos bastante para buscar esse objetivo de hoje. Valeu, Fernando, parabéns. Obrigado. Está aqui chegando aqui com o Orlando, ele que foi o jogador que decidiu o jogo. Na verdade, ele começou o primeiro tempo como lateral direito. No segundo tempo, ele veio para o meio aqui, uma espécie de segundo atacante, e acabou decidindo o jogo. E até mesmo você já falava no intervalo que o contra-ataque era a arma, era a proposta da equipe. E foi no contra-ataque que acabou se decidindo o jogo. Foi isso mesmo. A nossa estratégia de jogo foi essa, porque a gente sabia da qualidade do adversário. Querendo ou não, o elenco deles no início do campeonato era cotado como um dos favoritos, devido a Paulinho Guará, suas qualidades individuais. Então a gente segurou mesmo o segundo tempo, a linha mais atrás, porque a nossa arma era o contra-ataque. Comigo e o Mateuzinho na velocidade, nós temos o César que faz o pivô. Então, e foi a determinação, a raça. Nossos times ganhou na força de vontade. Agora é só comemorar. Só comemorar. E eu dedico essa vitória minha, esses dois gols, à união do SAI. O SAI é impecável, a união do grupo. Tá certo. Obrigado, então. Então vai curtir o sabadão com o título. Muito obrigado. Hoje é só festa. Tá certo. Valeu. Obrigado. Na decisão da chave de prata, tivemos aqui a equipe da Câmara sendo campeão. E o João Lucas sendo um dos destaques da equipe, né? Marcando gols, sendo bastante participativo. Sobre a competição, sobre a disputa, gostou de ter participado da Copa do Servidor? Gostei. Primeira Copa, né? Foi uma Copa bastante organizada. O time jogou bem, conseguimos ganhar o troféu de prata. Fizemos um bom jogo. E foi um campeonato bom. Gostei sim, queria participar mais vezes. E qual que é a idade do João Lucas? 20 anos. 20. Sonha ainda em ter algo com o futebol? A gente sempre sonha, né? A gente nasce com o sonho de ser jogador, chegar num patamar mais alto. Agora é estar nas mãos de Deus e ver o que acontece. Vai dar tudo certo. Beleza, valeu. Falou aí o João. Obrigado, viu? Estamos aqui com duas feras, né? O Paulinho Guará, o Fabrício aí, o secretário de esporte. E realmente a Copa do Servidor foi sucesso total. Agora é confraternizar o que foi aí durante 2 meses, 3 meses aí de realmente uma competição brilhante, Paulinho. É verdade. Eu acho que primeiro eu quero parabenizar todas as equipes que participaram. Agradecer ao prefeito que nos deu essa oportunidade. O nosso secretário aí que abriu as portas para a gente fazer esse campeonato aí, incentivando o tempo todo. Eu acho que merece. O servidor público, ele no dia a dia, ele preza muito em servir a sociedade, né? E nós, como somos servidores também, nós procuramos fazer algo para beneficiar eles também. E essa Copa, eu acho que foi brilhantada hoje, com o jogão na final. Parabenizar a Câmara, que foi campeão da prata, e o SAI, campeão da ouro. Ô Fabrício, o título não veio para a Secretaria de Esportes, mas o que vale é o intuito da competição. O produto final é exatamente esse daqui, confraternização dos servidores, que essa gestão do prefeito sempre abraçou o servidor. Então a nossa equipe da Esmel, primeiramente, está de parabéns, não o time da Esmel, a secretaria toda. O pessoal ontem à noite saiu daqui, era meia-noite carregando as coisas ainda. A gente preocupado em atender bem o servidor, não foi um campeonato qualquer. Teve tabelas, teve brincadeiras de gravação, então quer dizer, foi bacana demais. Nós demos prêmios para os melhores, então a gente preparou com carinho do início até o produto final, que é esse momento agora. 2019, tem mais? Não, a galera não para, né? Para frear a criatividade deles, se bobear semana que vem ele já começa a pensar em 2019. Porque essa foi a terceira edição, né? E aí, 2019, acredito que até a brincadeira, né? A rivalidade, no bom sentido, entre as equipes, entre as instituições, elas vão se acirrar. Sim, e engraçado que eles nos procuram, né? A gente não precisa pensar no campeonato, não. Eles tocam a campainha lá da Secretaria de Esportes. Cadê? Já tem o time? Já pode levar a inscrição? Então, eles a pedem pra gente desde o começo do ano. É fantástico. Já deu certo no calendário, né? Tá bom, valeu, obrigado, viu? Obrigado vocês pela atenção, por estarem nesse momento. E fiquem sempre com a gente, que a Secretaria de Esportes está de portas abertas. Valeu, valeu, obrigado.
1, 2, 3...